sou a Francineide, né? Eu sou Francineide Silva Salles Abreu. Eu sou assistente social da Petrobras Distribuidora. E ao contrário das meninas, assim, eu tô há menos tempo, né, na empresa. Eu vou fazer 3 anos agora. É, mas eu sou uma mulher negra há 47 anos, né? Então acho que eu tenho algumas coisas para contar para além da minha experiência lá na, na BR, né? Eu fiz um roteirinho aqui porque eu fiquei pensando que eu precisava falar de duas coisas que eu considero importantes numa trajetória de uma mulher negra, né? Que é a abertura de caminho, que ela tem a ver com renúncia, e com representatividade, né? Então por que eu estou falando de abertura de caminho? Porque, na verdade, tem uma coisa que eu conheço bem e que mulheres negras conhecem muito bem, populações negras em geral, mas eu diria que mulher negra tem uma propriedade ao falar disso, que é entender o que significa não lugar, né? Então assim, eu não sou carioca, eu sou barioca, então eu vim da Bahia para cá. Então, quando eu volto à Bahia, eu não tenho sotaque baiano, então eu não sou baiana, sabe? Então, é um não lugar estar lá, às vezes. E aí, quando eu estou aqui também, eu sou carioca, mas não sou, porque eu não nasci aqui. Então, essa coisa de transitar, de estar num lugar e não pertencer, eu acho que eu carrego isso já há bastante tempo. Então, assim, minha mãe veio para cá, né, nordestina, como a história de muitos nordestinos, né, na década de 70, veio para o Rio de Janeiro, mãe solteira, né? E apesar dela ter tido um sonho de ser professora, ela gostava muito de estudar, gostava muito de língua portuguesa, ela acabou tendo que ser empregada doméstica para poder criar os 2 filhos, né? E aí veio mais um não lugar na minha vida, porque eu morava onde minha mãe trabalhava. Então eu não pertencia àquele lugar, mas eu circulava naquele lugar. E isso é dramático, porque você acaba aprendendo desde cedo que existem barreiras, né? E aprende... aprende à medida que as barreiras vão sendo levantadas, né? Isso faz a gente amadurecer bem rápido, né? Eu acho até meio... Eu antes me incomodava menos com isso, mas hoje eu me incomodo mais quando as pessoas falam é uma marca da mulher negra, é a força e tal, mas cansa ser forte o tempo inteiro, né? Às vezes a gente quer acolhimento, a gente quer passar pelas coisas sem tanto sofrimento, né? Como a Márcia disse, né? Eu não sabia que por ser mulher negra tem que passar por tanta coisa, mas a gente passa. Então assim, então minha mãe, por conta da sua trajetória de vida, ela sempre me disse que eu tinha que estudar porque era a forma, era a única condição que existia para eu não reproduzir a mesma história que ela. Eu tive que levar isso bem a sério, né? E aí vem as histórias, né? Assim, de escola municipal, então era uma escola em que eu tinha amigos tão pretos como eu e alunos e colegas brancos. E aí eu vou para uma escola de classe média, embora fosse uma escola pública, né? Mas eu vou para o Colégio Pedro II, onde eu era uma das poucas alunas negras. Também? CP2. É isso. Vamos cantar a tabuada aqui, vamos quebrar tudo, hein? E assim, então eu fui de uma geração que não se falava em cota, né, na época, mas a gente tinha um número de vagas X para alunos com bom desempenho das escolas municipais, e eu fui nesse grupo, e nós éramos poucos, né, lá. Então também tive que ali lidar com racismo de colegas. Às vezes até o elogio tem um tom racista quando... Mas você é boa mesmo, né? Tipo assim, parece que você não pode ser, né? É aquilo ali, é bem louco isso. E lá, eu até anotei aqui, né? Na época não existia ainda a lei 10.639, né? Durante a minha vida escolar. E a ausência da lei 10.639, ela é importante porque ela tem um impacto direto na não representatividade. Então a gente não falava sobre história e cultura afro-brasileira. Então os negros, para mim, eram os escravos, coitados, que vieram, e coitados, foram escravizados, e coitados, e tal, e era isso, né? É, com o tempo, no ensino médio, né? E aí alguns professores ajudaram a gente a abrir um pouco a cabeça, mas isso é... Eu vou ter que denunciar a minha idade, mas eu já falei, né, que eu tenho 47 anos, mas já é final dos anos 80 isso, né? Então é muito louco porque, na verdade, a gente começa... Eu vejo que como é tudo muito lento no Brasil, como tudo é muito difícil, né? E aí, embora eu tenha feito o ensino médio numa das melhores escolas no Rio de Janeiro, então eu fui tentar meu primeiro emprego, né? Vamos mandar currículo. Aí os meus currículos eram sempre selecionados, eu ficava na entrevista. E ali, com 17 anos, foi ali que eu tive certeza que eu era negra, pasmem. Porque até então eu estava numa bolha, né? Eu convivia com muitos brancos, poucos negros, com acessos onde brancos estavam. E aí começou a aparecer uma coisa muito estranha, que eu não entrava em determinados lugares. Ali houve um despertamento. Mas eu conquistei o primeiro emprego e houve uma coisa espetacular que tem a ver com representatividade. A minha primeira chefe era negra. Cara, e fez toda a diferença, né? Porque, caramba, ela era chefe do departamento pessoal de uma empresa, não se falava em RH ainda.
eu, uau, né? Foi a minha reação, e ela fez, e ela tem uma contribuição muito importante, né, na minha formação. E aí vem a época de faculdade, eu passei para a UFRJ, e depois eu pedi transferência para a UES, porque eu era uma estudante trabalhadora, e o meu curso, Serviço Social, não tinha na UFRJ à noite, à época a UERJ tinha. Então eu sou CP2 e UERJiana também, né, porque eu acabei terminando na UERJ. E na UERJ aconteceu também um segundo momento, foi o segundo baque positivo para a minha vida, para a minha construção de autoimagem, para aquilo que minha mãe dizia, você precisa, o estudo precisa te levar a algum lugar. Mas eu olhava, as pessoas como eu estavam sempre no lugar de subalterno, né? Então foi a minha chefe, a primeira. E na UERJ, num segundo semestre, eu assisti UERJ, aparece uma professora negra linda, maravilhosa. Foi a primeira professora negra na universidade que eu tive, a Magali Almeida. Eu uma vez falei isso pra ela, você não sabe o impacto que você teve na minha vida, as pessoas não sabem. Eu falo muito de representatividade hoje, quando eu converso com meninas negras, e aí falando um pouco do meu trabalho na BR, eu até junho eu atuava numa fábrica, né? Então quando eu tava vendo o depoimento da Márcia, é muito parecido com o depoimento de mulheres lá da fábrica, né? Porque muitas desbravaram, eram as primeiras de uma área operacional, e é realmente é algo bastante difícil. E aí lá, por conta, né, exatamente da agenda de sustentabilidade da empresa, por tudo aquilo que a Janaína já falou, né, nós fazíamos algumas ações dentro de responsabilidade social com escolas locais. E aí a gente teve a oportunidade de conversar com alunos de Caxias, que era onde eu estava trabalhando, eu e mais uma colega negra também, sobre equidade de gênero, equidade étnico-racial, na verdade. Então, hoje eu dou muito valor a isso. A gente precisa conversar com as meninas, meninos e meninas, mas sobretudo com as meninas, porque a gente acaba carregando uma marca um pouco maior dessa opressão, sobre as nossas vidas, sobre as nossas trajetórias de vida, porque a gente precisa inspirar essas meninas. Porque a gente precisa, elas precisam se espelhar em alguém. E às vezes, quando elas olham para o lado, elas também só veem a subalternalidade. E eu entendo hoje o impacto, o quanto isso pode ser positivo. Então, antes de eu vir para a BR, né, eu sou servidora licenciada do Ministério da Saúde, concursada, né, e assim, o quanto a Constituição de 88 também foi importante, porque ao instituir o concurso, claro que depois, né, com a lei que implementa as cotas, a gente teve uma abertura maior, mas a partir de 88, eu não ia ser barrada pelo currículo, sabe, assim, ou melhor, eu não ia ser barrada pela minha aparência, em tese, então se eu fosse aprovada, eu teria a chance de entrar. Ao contrário de antes, que o currículo era aprovado e eu não entrava. Então, né? E aí, é claro, com a implementação dos 20%, das cotas, nas vagas, quando assim é possível, a gente tem uma abertura um pouco maior. E eu confesso que às vezes eu me canso muito quando alguém me pergunta qual a importância de ter cota, ou se eu acho realmente necessário. E aí, assim, eu fui fazer mestrado, fiz mestrado na PUC do Rio de Janeiro, fui ter uma experiência na docência superior, né? E fui pro interior e tal. E aí tem coisas que só acontecem com professores negros, né? Você é convidado, ninguém te conhece. E aí você tá esperando, né, a sua hora de... Aí quando diz que que é professora, mestre e tal, em serviço social, e aí você se apresenta. Até você se apresentar, é meio, senta aí e tal. É você, né, que vai falar? Sim, sou eu que vou falar. Isso ainda acontece, né? Então, é trabalhoso. Eu tenho uma história de uma amiga, por exemplo, que foi discutir questão étnico-racial. Esse era o tema. Ela é negra e ficaram surpresas que era ela que ia falar. Então, a gente nem enfrenta isso. Que causa surpresa quando você é qualificado. Então, assim, você tem que ser qualificado, mas quando você é qualificado, ainda há uma surpresa porque você é o sujeito qualificado. Então, isso é bastante louco mesmo, né? Ao chegar na BR, eu tive uma grata surpresa, né? Eu descobri que lá havia uma comissão de diversidade para discutir temas como esses. Dei um jeito de me enfiar nela logo. Conhecia, me chamaram, falei, não sei, depois da primeira reunião, olha, eu não saio mais, tá? Então, se tiver alguém aí, enfim. E ali, realmente, foi um momento, aí, como disse a Márcia, né? Precisamos de espaços para falar sobre isso, e aquele espaço tem sido bastante interessante para poder discutir esses temas, porque a BR, ela não está suspensa no ar, né? Então, tudo aquilo que Janaína e Luciene apresentaram, aquilo se reproduz numa empresa onde você tem 25% apenas de mulheres. E quando você faz uma pesquisa, quando você pensa na liderança da empresa, você quase não vê negros, são raros os gerentes, né? E quando você também vê, são raros, e na conversa alguns não se reconhecem como tal, porque já chegaram a uma condição de liderança. Então é importante que a empresa fale sobre isso, né? Nós tivemos uma semana de prevenção de acidentes no ano passado,
foi ano passado. E aí, por conta de atuar na Comissão de Diversidade, a gente conseguiu levar o tema da equidade de gênero. Só que no bojo foi equidade de gênero e equidade étnico-racial junto, né? E a fábrica discutiu isso, foi bem interessante. Inclusive, ouvir das pessoas o que elas realmente pensam é importante, né? Assim, quando elas dizem que não tem, a mulher é tratada igual, não tem machismo, não tem nada disso. Aí a chance que a gente tem de falar, olha que interessante, mostramos dados, olha que tem, né? Oh, né? Acho ótimo quando acontece isso. Né? Então, assim, independente, eu acho interessante quando a Márcia fala, né? Ela falou que a gente precisa conversar sobre isso. E eu digo que é cansativo, né, a gente ser forte o tempo inteiro, que não importa a nossa qualificação, né? Eu continuo sendo parada para entrar no banco, eu continuo sendo seguida em loja, né? Então o não lugar, ele é qualquer lugar, né? É uma loja, porque talvez eu não possa ter dinheiro para comprar naquela loja, eu sou seguida. É na porta do banco, porque talvez eu sou a pessoa que ameaça, né, os seguranças. Enfim, e aí a gente o tempo inteiro precisa lidar com esse não lugar e resistir. Quando a Janaína apresentou aquela cronologia, né, e ela coloca lá, a partir de 2001, né, essa discussão das ações afirmativas, me lembrei que Abdias Nascimento, em 83, no seu primeiro mandato de deputado federal, falava em ações afirmativas. Mas, na verdade, ele falava isso desde a década de 30. Ah, sim, é que depois ele é caçado, né, enfim, ele fica muito tempo fora do país. Mas quando ele é eleito deputado federal, quer dizer, em 83, ele já estava tentando, e foi um esforço enorme, tentando debater isso, né? Ou seja, até pela experiência mesmo dele, ele conviveu muito nos Estados Unidos também, então, enfim. Mas aí, quando eu vejo a cronologia que a Janaína apresenta, eu vejo o quanto a gente ainda precisa avançar. Porque só em 2000, se discute em 2001, em 2003, aí tem algo mais concreto, né? Sendo que a gente teve um deputado federal que em 83, né? É muito tempo, gente, tudo leva muito tempo. Fomos os últimos a abolir a escravidão, então a gente sempre acaba por último, né? E por isso a gente precisa falar disso todos os dias, né? Então, e também pegando um pouco de carona, né? Na fala da Luciene, quando ela trouxe uma fala da Angela Davis, né? Que é importante, né? Que os jovens reconheçam, né? Que eles estão colhendo os frutos, né? Das lutas, né? Do ativismo daqueles que vieram antes. Eu creio que isso tudo é realmente, a gente precisa lembrar daqueles que tombaram, que morreram, que levantaram as bandeiras. E além disso, a gente precisa lembrar também daquelas pessoas que renunciaram, né? Então, minha mãe é uma mulher negra que renunciou a muita coisa para que eu pudesse estudar, né? E isso, quando a gente conversa com essas mulheres negras e homens negros que conseguiram estudar também, eles vão lembrar da avó, eles vão lembrar da madrinha, eles vão lembrar da mãe. Então, essas são mulheres inspiradoras, né? Claro, a gente pode lembrar aqui de outras mulheres que têm um impacto na nossa representatividade, né? Como atrizes, como a Zezé Mota, por exemplo, a Ruth de Souza, que tiveram que desbravar. Mas é sempre bom a gente lembrar daquela que está em casa, né? Então eu sempre faço um desagravo à minha mãe, porque Dona Maria da Luz Silva Salles fez muito, ela renunciou muito para que eu pudesse conquistar as coisas que eu consegui conquistar agora. Então, fico feliz da gente poder estar discutindo isso aqui, nos nossos sindicatos. Acho que quanto mais a gente puder fazer essa discussão, ela não se esgota, porque acho que a gente vai criando uma... Não só uma massa crítica, eu acho que a gente cria um acúmulo para poder reverberar isso, e precisamos conversar com as meninas sobre isso, né? Eu tenho uma sobrinha de 13 anos, vai fazer 13 anos, e um dia ela com 5 anos estava ao meu lado, ela é muito parecida comigo. Ela tem uma pele um pouco mais clara, mas ela é bem parecida. Ela dizendo assim, eu disse pra ela assim, que ela tinha me falado alguma coisa da escola, né? E eu não tô me lembrando agora, mas era alguma coisa que remetia a racismo, né? Alguém tinha dito alguma coisa, ela não tinha gostado. E eu, com o rostinho colado no dela, eu fiquei na frente do espelho e falei assim, eu sou uma negra linda. Aí primeiro ela disse, eu não sou negra. Aí eu falei assim, mas eu sou uma negra linda. Ela me olhou, e ela me olhou com um olhar de admiração, e ela disse, eu sou uma negra linda. Pra isso, somos lindas. Isso parece muito pouco, mas essa representatividade, esse apoio às meninas, eu acredito que ele é fundamental para a gente ir colocando essas pedras, né? Para a gente erguer uma coisa, uma sociedade melhor do que a que a gente tem hoje. Basicamente é isso, que eu acho que vocês já trouxeram um panorama tão legal, aí para não chover no molhado, eu preferi fazer dessa forma. É isso. É isso.